Vou levantar! Pou! Pou! Muito bem-vindo a mais um vídeo, rapaziada! Hoje, mano, eu quero falar pra vocês que a gente tá aqui em Porto Rico, mano. A gente veio de madrugada. É, a gente tá, meu parceiro. Vamos levantar, mano? Olha que horas são. 1:10. Nossa, a crush mandou mensagem. Sério? Não. Minha mãe. Bom, rapaziada, estamos em Porto Rico, mano. Acabamos de acordar, acordamos meio tarde hoje, porque ontem a gente veio de madrugada pra cá, pra casa do lago. E, mano, eu trouxe uma pessoa muito especial que veio conhecer a casa do lago junto com a minha família, tá ligado? Minha vozinha, vó, você nunca tinha vindo. Não. Você veio ontem de madrugada. Cara, você chegou aqui? 4:30 da manhã, quase. Que horas? 4:30 da manhã? Teve um acidente, felizmente foi. É, então. Teve um acidente no meio do caminho e vocês atrasaram mais. Estamos esperando, tá lá. Já chegamos. E aí, vó, gostou da casa? Muito lindo. Você tá lavando louça, vó? Eu queimei. Você queimou? Pra fazer teu vó. Pão. Aí, ó, já fiz a marca aqui. Nossa! Tem uma torrada aqui. O teu pão. Uma torrada aqui, deixa eu só então. Misericórdia. Ó. Ficou certinho. Queimou. E, vó. Mas ó, aqui é muito lindo, gente. Gostou muito? Nossa. Vem cá. Ó, deixa eu mostrar. Depois você lava a louça. Vou falar que foi você que queimou. Tá bom, tá bom. Vó, tá vendo aquela máquina ali? Sim. Máquina de lavar. Lógico que não, né? O jet ski. Ah, nossa, tá vendo aquela... cada coisa ali. Você viu? Olha o tamanho que eu fico perto de uma coisa. Eu fiquei assim, eu falei, gente. Vó do céu. Você vai querer grande, dar uma voltinha, gente, comigo? Não, eu posso. Eu não pode. Consigo. Rapaziada, já deixa nos comentários aí. Não, um vídeo pra mim gravar com minha avó no jet ski. Pelo menos uma voltinha, tá ligado? Eu não vou conseguir subir, Léo. Eu sou gordinha. É gordinha. A perna é curta. A gordinha, perninha curtinha. É, bubuzinha, mochinha. Olha só que coisa mais fofa. Eu ponho só o colete e fico assim, ó. Não, não. Você vai dar uma voltinha comigo, né? Vai... Gente, isso aqui é muito lindo. Gostou? Pelo amor de Deus. E a casa? Você só tinha visto por vídeo? Como que você achou da casa? Vídeo. Totalmente diferente do que eu pensei. Legal, né? Agora eu quero entrar na piscina, mas eu não sei como vou sair, não tem escadinha. Não, mas tem aquela partinha rasinha, ó. Putz, mas mesmo lá? A vó é travada. Não, vó. Linda, hoje linda, eu trouxe Léo. Minha avó aqui, pra conhecer a casa. Minha avó nunca tinha vindo. Não. Então, eu achei muito da hora, tipo, a minha avó vir, tá ligado? Porque a gente sempre vem com os meninos. É, com a gente sempre vem, tipo, aqui, rapaziada, não tá sendo uma temporada na casa do lago. Igual quando eu e os moleques vêm todo mundo junto e a gente grava um montão de vídeo pra vocês, que aí sim é uma temporada, eu e meus amigos. Só que aí agora, como eles foram viajar, veio eu e o Boquinha. Fala, Boquinha! É, nós! Não passa não. Eu peço a avó aí pra avó, ela fica jogando. E eu trouxe dois celulares. Dois celulares? Nossa senhora, meu Deus do céu. Um é pra falar, pra gravar, pra tirar foto, e outro é pra jogar. Tá bom. É culpa tua, porque você me deu o celular. Tá vendo? Então, gente, não confunda, tipo, a temporada com quando a gente vem aqui, tá ligado? Porque a gente tá vindo aqui só pra passar um final de semana diferente com a nossa família. A gente não vai ficar, tipo, uma semana como a gente costuma ficar. Vamos ficar, tipo, sexta, sábado, domingo, na segunda a gente já vai embora. Você vai embora, eu vou ficar um mês aqui. Ah, pode ficar. Tchau, Léo. Então, mano, vai ser muito da hora esse final de semana. Vai ser a primeira vez que minha avó vai andar de jet. Vai andar ou não vai? Vai, sim. Já pensou? Ô, Boquinha... Qualquer coisa? Fazer um plano. Sim, peço o seu. Por quê? Falei, vai, vózinho. Pode ser. Aventou o meu tombar? Ah, não sobe mais não. Não consegue mais subir por causa da escadinha. É. Vocês vão ter que não jogar pode... uma boia pra missar. E não. Arrastando ela até a praia. Ô, Ana Júlia. Olha os netos que eu tenho. Vou falar uma coisa pra você. Eu não Ana, digo não nada. Não deixa, fala o quê? O quê? Ah, já falei já. Não digo nada? É? Já disse. Você vai andar aqui? Não. Vai. A lancha ainda. A lancha ia querer muito. Já pensou? Eu nunca andei de lancha, só de barquinho uma vez. Meu Deus. Vou, a lancha vou, a vó velha ia ficar. Eu nunca fiz isso, mas eu nunca fiz. Eu nem tava indo com a Jack Daniels. Nunca tomou um Jack Daniels? Vamos mostrar um Jack Daniels. Nossa, quem é esse óculos? Hã? De quem é esse óculos? É do Dumbledore. Do Harry Potter? Uhum. Não, sério, de quem é? Do Edinho. Gente, olha a cara de vozinha mesmo, ó. Ai, menininha, vem aqui, me põe no jet ski. Gente, você tá louca. Nossa, me enxerga meleca. Mas que sujo.
Tá vendo, né? Odeio óculos. Estão falando que o seu pai tem um óculos sujo. Aham. Ô, vó. Pai, tá sujo. Olha ali. Daqui a pouco vai fazer. Bonito, né? Ok. De verdade. A casa, que linda, linda. Tipo, nossa, tudo. De... Eu não conheci nem cima ainda, tá? Não? Não. Lá é uns quartão grandão, hein? Eu quero dormir. É do Renato, vou dormir no quarto do Renato. É, dorme lá, dorme lá. Renato, vou pegar seu quarto, ó. Tipo, já era. Ô, bolso. Como é? Favela perdeu. Favela perdeu, tá ligado, né, pai? Então, mano, vamos fazer o seguinte, vamos montar o narguilinho, vou trocar de roupa, vamos começar o nosso dia aqui em Porto Rico. E, mano, na moral, Boquinha, churrascão daquele jeito. Gourmet ainda. Narguinha daquele jeito, vamos tomar um Jack Daniel. Daquele jeito. E mais tarde, no final do dia, se pá uma voltinha no lago. Daquele jeito também, mano. Então, mano, esse final de semana vai ser incrível. Eu quero saber onde tá minha mãe. Ô, mãe! Mãe! Ô, mãe! Mãe! Minha irmã tá aqui também. Quero deixar minha irmã dar uma voltinha no meu jet novo. Agora sim, rapaziada, muito bom dia. Mano, eu vim com a minha Land Rover na pista, eu arraso. Meu pai veio com o carro novo dele, Camaroc 2017, coisa bonita. Coube tudo aí, mãe? Coube, ô. Nossa, sobrou espaço. Bom dia. E aí? Viu bem? Vó ficou feliz de ter vindo, né? Também. Gostou? Ô, aqui é sempre gostoso. E a avó? É a primeira vez dela. Nossa, a avó tá encantada. Ela ficou encantada, né? Ela tá amando. Ela, nossa, acordou cedo, fez café. Ela falou, nossa, aqui é perfeito. Não é igual aos vídeos, né? Ela fala. É, ela falou assim que nos vídeos mostra uma coisa, mas quando chega aqui, parece que a casa é o dobro do tamanho. É muito grande. Ela falou jet ski. Ela falou que o jet ski é muito, muito grande. Muito maior do que ela. Rapaziada, queria. Troquei de roupa, já deu aquela despertada, tá ligado? É o seguinte, eu vou deixar a avó andar no meu jet ski novo. Eu duvido que a avó vai. Só que eu não sei se ela vai conseguir, então acho que no final das contas eu vou pegar o jet ski do Boquinha, que é maior. É um GTR, é um firme, não tomba. Porque se minha avó cair no lago, ela nunca mais vai conseguir Tadinha subir. Da avó. E agora, mãe, eu quero pedir permissão pra você. A Letícia. Ela pode andar no meu jet? Porque ela já andou no jet do Thiago, lembra? É, lembro. Então. Mas eu tenho medo, filho. Você vai devagarzinho, deixar ela pertinho assim? Ela vai andar. Sozinha? É? Não. Não, é sério, Léo. Não, sério? A Letícia é louca que nem você. Então. Gente, eu acho que eu vou deixar minha irmã dar uma voltinha no meu gesto, tá ligado? Vai, mas, não. Mas tá ligado, né? Tem que ser... Tita! Deixa eu dizer uma coisa pra você. Ó, vou falar. Vou falar. Eu falei pra mãe... Que eu vou deixar você dirigir meu jet. Sozinha. Não, sozinha tem medo. Fica atrás, pelo menos. Tá bom, então. Eu fico. Ela fica. Nós dois. Ah, você tem o jet do Boquinha, fi. Não, mas é que eu ensino ela, ajudar ela. Ela vai me ensinar o drift também. Ué, tá doida? Já pensou, Tito? Imagina. Quer? Nossa, que legal. Vamos, talvez mais tarde hoje, bom, depois do churrasquinho do Boquinha? Nossa. Quer mesmo? Então tá bom, então. E você acha que a avó vai conseguir? Oi? A avó vai conseguir? A avó? É. Vixe, ela cai na hora, brincando. Fulgada. Você acha que minha avó consegue, Karina? Eu acho que ela consegue, certeza. Minha avó só não pode cair no lago. E sua avó, filho? Vixe, sua avó é radical. Mas se ela cair no lago, ela não consegue subir. Porque ela é gordinha, baixinha. Ela não vai conseguir subir no jet. Aí tem que ter alguém pra ajudar, né? É. Tem que ajudar, né? Entendeu? É. Porque não tem como andar de jet e não cair, né? É. Se for no do Boquinha, não cai. É. Mas o seu, tipo, o meu é muito ruim. Se você faz qualquer curvinha, já cai. É, sério? É, rapaziada, pra quem não sabe, pra quem não conhece um pouco, o meu jet é de manobra, é de ficar caindo e levantando e brincando e derrubando. Você derruba um, você derruba o outro. Quando cai lá, é difícil subir. Lembra aquele dia que você caiu? Nossa. É difícil, né? É muito difícil. Imaginava gordinha querendo subir. Boa sorte, bom. Nossa, vai ser difícil. Mas tá bom então, mais tarde nós vamos partir pro lago. Mano, tô ansioso porque é o final de semana só da família, tá ligado? Igual eu falei, não é temporada nada, não é temporada com os amigos, nada. É o nosso final de semana, família. Vamos aproveitar tudo que nós vamos poder aproveitar. Então, vamos comer churrasquinho, montar na argilinha. A cada mãe. A cada mãe. Colocar Juju na cara e partiu, moleque. Tem! Não, é disso que eu tô falando, ó. Não, é disso. Ali, é disso que eu tô dizendo. Mandrake, tá ligado, né? Ali, ó. É o DJ Mandrake da voz. Ué, tá comendo isso aí? Eu pensei que ia ter churrasco. Vai. E esse é só pra um aquece.
É que você não viu o Jack, né, colocou na carne ali. Coloquei Jack dentro na carne. Ah, moleque, nós vamos gravar esse vídeo então, hein? Só falta o porzinho de coco. Edinho, bom dia. Bom dia, daí, tranquilo, de boa? Muito bom dia. Bom dia. Na Júlia, só no picolé? Uh-huh. Tá comendo um ticolé, ticolé, muito bom. Mano, vamos ajeitar as coisas aqui e já já, partiu um grande churrasco, vamos aproveitar nosso final de semana. Léo, te juro por Deus, se você me drogar, eu vou te arrebentar, cara! Vou jogar você. Ué? Ué? Jogou mesmo? Joguei. Nossa, achei que era zoeira. Eu não vou jogar. Tô tirando a porra, tanque. Ô, boca, na verdade. Rapaziada, acabei de tirar a foto da thumb, acabei. Você vai me jogar na piscina? Eu não vou jogar na piscina. Aí eu foda a ré. Palhaço. Nossa, velho, não tava gravando. Não! Vem cá, Godelinho. Rapaziada, eu juro. Vamos tirar a foto da thumb na piscina pra pegar na cara. Eu não confio em você! Eu não confio! Eu não confio em você! Você vai me jogar. Sai fora! Sai! Ó, se bater, eu vou afogar você! Ó! Coitada! O quê? Respirou? Não! Abaixou? Não. 1, 2, 3 e. Eu perco. Tá pega. Eu perco o fone. Mãe, a boa é perigosa. Não, deixa eu comer. Vocês vêm aqui, aqui. Por que aqui? Vou pra lá. Eu falei assim, eu vou tirar a thumb, ó. Vai derrubar. Eu falei, vó, é foto, vó. Você vai me derrubar, meu confio no seu. Aí, tô loucura nada. Mais pra trás, eu só olhei. Hã? Um pouquinho mais pra trás. Aí eu olhei e falei, pra que pra trás? Pode ficar pertinho da piscina. Sabia. Eu não ia te jogar, mano. Eu não ia jogar bosta. Acabava com a firminha. Agora eu vou jogar. Agora eu joguei. E aí, vó? Gostou da casa? Gostei. Gostou? Então vem cá. Gente, que merda como esse? Só eu tenho. E a forma foi jogada fora! E o quê? A forma que Deus fez. Por quê? Conhece o ditado? Não, só vai não. Hã? Como assim a forma? Quando Deus se tipo, fez um só, sabe? É. Não tem outra forma pra fazer igual. Deus! Nossa, terminou isso no médio não, rapaz? Quando faz, ele faz uma só, uma forma de uma pessoa. Ah. Eu, assim, magnífica, né? Gordinha, meu amor. Aí quando Deus se fez, esse é o Leonardo. Fez eu, né? E jogou fora. É, não sou reciclável, né, vó? Você me pega. Eu perco o fôlego. Fica boiando, vó. Não. Ai, que coisa, ui. Mira. Eu vou morder. Tá bom, eu vou morder. Não, eu tô sem fôlego. Tomou nas ideias. Eu vou derrubar o filho. Não, eu também não confio em você. Não, dá pra confiar. Ninguém confia no seu velho. Ninguém confia em mim. Mano. E aí, vó, agora falando sério, a casa, gostou? Pô, vem aqui perto. Pega a folha. Você não acredita, gordo fica sem fone. Tá morrendo, vó. Eu vou salvar você. Não confio no teu salvamento. Aconteceu um acidente, falou, Léo vai te salvar. Não, eu deixo eu morrer. Eu vou pro sozinho. Fala. Pega o chinelo daqui, vó. Pega aqui. Olha meu chinelo, ó, como que eu tenho. Ó, rapaziada, agora papo sério. É a primeira vez que minha avó veio pra Porto. Ai, meu Deus! Nossa! Você é pesado! Eu escorreguei. Mano, é a primeira vez que minha avó veio pra Porto Rico. O que é isso? Não sei. Ô, vó, agora a gente vai sair andar de jet. Você tá é doido. E eu vejo lá. Fica você... aí. Não, você mata a vó. Você quer ficar sem vovó? Não, eu quero ficar com vó. Ah, a vovó faz a gente comidinha. A gente vai dar uma voltinha. E a gente vai fazer uns drifts, dar um grau. De jet? Aham. Uhum. De jet? Não, Léo. De jet? Eu vejo o grau que vocês fazem assim, ó. Ah. E eu vi esse doido aí.
Você viu? Vocês são dois doidos. Então, rapaziada, eu vou deixando o vídeo por aqui. Daqui a pouco a gente vai descer, andar de jet, vou andar com a minha irmã. Vou andar um pouco com a minha avó também. Porque minha avó nunca veio pra Porto Rico, nunca veio pra Casa do Lago, nunca anda de jet. Então, tipo assim, vai ser um momento muito, muito da hora, tá ligado? A gente vai. Vovó e netinho. A gente vai curtir. A avó vai ver o solzão assim batendo no rio. E tipo assim. Batendo na bunda. Ué? Não, para passar pra neném! Filha da mãe! Eu vou me jogar em cima de você, eu vou te afogar. Vai lá de novo, tá vendo? A máquina, meu. Puta merda, velho do céu. Rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou. Valeu, falou. Fui! Fui!